BFC, Brazilian Finest Cymbals. Aqui vai mais um agradecimento pessoal à BFC. É uma honra participar desse trabalho. E quando eu fui convidado para participar, me veio o convite de fazer um prato signature. E saiu aqui, ó. Esse aqui é o Signature Las Casas, um ride de 22 polegadas, onde a gente chama ele de 22-22, porque ele tem 22 polegadas, mas ele tem um acréscimozinho de mais 22. Alguma coisa. O segredo de estado dos caras. Um 22-22. É uma honra ter isso aqui. É demais. Vocês vão ver o som desse prato. Ele é inteiro rústico, mas e ele é muito fino. Olha isso aqui, ó. Olha o estado do prato como faz. Olha o balanço que ele tem, ó. Eu busquei um prato muito versátil para que partisse do jazz, da música brasileira, mas que eu pudesse fazer outros tipos de trabalho. Então, foi muito difícil chegar nesse resultado, mas está aqui, ó, 22-22. A parte de baixo, ela é toda brilhante, mas com uma pequena parte da cúpula rústica. E isso faz uma diferença muito grande, onde ele sendo mole desse jeito, ele te dá definição, mas uma coisa muito importante que eu busquei é o crash dele. Você poder crashear ele, ou seja, você utilizar ele, além de ser um ride, um crash que você tenha a mais em relação a esse balanço. Então, dá uma olhada aí. 22-22 Signature Las Casas. BFC Brazilian Finest Cymbals. Obrigado aí, viu? Valeu, tamo junto. We'll be right back.
BFC, Brazilian Finest Symbols. Aqui é uma realização pessoal, uma realização da carreira, é uma realização onde eu acabo vendo tudo que foi feito, tudo que se passou para ter um chimbal assinado pela BFC. Então, esse é um chimbal Signature Las Casas. Essa é a parte de baixo, é o bottom. Ele é um chimbal de 16 polegadas, 16, você ouviu bem? Onde ele tem 3 furos para saída de ar. E dá uma olhada nessa parte de baixo, ele é flat. Tá vendo? Ele não tem cúpula. E é muito pesado a parte de baixo. A parte de cima, BFC, Brazilian Finest Symbols, Signature Las Casas, hi-hat de 16 polegadas. Totalmente rústico. A parte de baixo, totalmente rústica e martelada. Onde eu busquei ter um som mais grave, onde eu possa trabalhar com ele um pouco mais apertado, ou seja, pisando um pouco mais, fechando ele um pouco mais com o pé, e ele vem definido. Mas se eu abrir um tiquinho só, ele dá aquela sujeira e dá aquele gravão. Outra coisa importante é o volume com o pé. Às vezes você tem um chimbal que tem um timbre muito legal na mão, mas quando você vai para uma condução e você coloca ele no pé esquerdo, some o som. Eu fiz questão de fazer com que esse prato tivesse um volume muito grande de pé esquerdo, ou seja, né, de condução com o pé. Então, tá aqui, ó. O bottom flat, 16 polegadas, Las Casas Signature. E aqui, a parte de cima, que é o top, também Las Casas Signature, hi-hat de 16. Dá uma sacada no som desse chimbal aí.
Linha Dry Dark, BFC, Brazilian Finest Cymbals, ride de 22 polegadas. Bom, quem me conhece sabe que eu adoro rides de 22 ou 22 polegadas. Esse ride, ele tá para uma linha mais heavy, é uma linha bem seca, bem dark mesmo, bem dry. É um prato com muita definição na condução, como vocês vão ver no vídeo. A parte da frente dele é totalmente martelada e totalmente rústica. A parte de baixo, a mesma coisa, totalmente martelado e rústico. É um prato bem pesado, é um prato com uma definição muito grande. E dá para você utilizar ele tocando jazz, tocando música brasileira, tocando pop, tocando funk. O estilo que você quiser, porque ele acaba definindo muito as notas. Sou muito vidrado num tipo de ride desse. Então, ride de 22 polegadas, Dry Dark, BFC, Brazilian Finest Cymbals. Confere aí, ó. Linha Dry Dark, BFC, Brazilian Finest Cymbals, hi-hat ou chimbal, como preferir, 15 polegadas. Bom, esse chimbal, você tem a parte de baixo toda rústica, onde você tem 3 furos para saída de ar, dentro totalmente rústico e martelado. Um prato de um bottom de 15, pesado a parte de baixo. A parte de cima, ela é toda rústica, só que a parte de dentro do prato de cima é todo brilhante e é muito leve e mole, ó. Aí. Somando esses dois pratos, a parte de baixo com esses 3 furos e a cúpula, mais com essa parte de cima, aonde ele é mais fino e mais leve. A gente tem uma sonoridade de chimbal muito, muito bacana. Chimbal de 15. Dry Dark BFC. Confere aí.
Esse é um Dry Dark de 17 polegadas, um BFC, Brazilian Finest Cymbals, um crash muito mole, muito legal isso, ele ser mais fino, né? Um prato muito bacana. Ele tem um ataque rápido e um decay rápido também. Então não é aquele crash que você toca e ele dá aquela embolada no som, né? Não. Ele é muito rápido, muito definido. E isso é por causa disso aqui, ó. De ser muito mole e fino. Tá aí. Agora eu vou mostrar ele no som. Esse é um Dry Dark BFC Brazilian Finest Cymbals. Um crash de 18, um prato muito versátil, mole, fino, ó. Isso é muito legal. Então, é um prato com um ataque rápido, mas com um pouco mais de sustain e um pouco mais grave. Isso é muito legal. Você ter isso num crash. Então ele não fica ardido, né, no ouvido. Muito definido para um crash de 18. Muito, muito bacana. Dá uma olhadinha aí no play. Esse é um Dry Dark de 19, um BFC Brazilian Finest Cymbals Crash de 19. Um xodó, para mim um senhor prato. É um crash, mas olha isso. Olha o quanto esse prato é mole. Na hora de eu tocar, vocês vão ver que dá para usar muito como ride também. Muito bacana, um prato muito versátil. Tem uma sonoridade um pouco mais grave. É um prato grande de 19, mas com uma definição muito rápida, um decay um pouquinho mais longo, mas com esse gordo, esse som mais gordo, essa coisa, esse crash um pouco mais pesado, assim, né? A sonoridade dele é um pouco mais pesada.
Então, olha a moleza do prato. Fantástico. BFC Brazilian Finest Cymbals Dry Dark de 19. Olha o play aí. Dry Dark, BFC Brazilian Finest Cymbals, Holed Crash de 18. Holed por quê? Por causa dos furos. 6 furos. Antes de eu falar qualquer coisa, sente isso mais ou menos. Eu vou tocar mais pra frente, mas sentiu o clima do som? É um crash, mas ele tem esse som meio China, meio crash, onde ele preenche muito o som, onde você pode atacar nele, ele responde rápido, e se você atacar um pouco mais fraco, ele demora um pouco mais para responder. Isso é muito legal, você poder ter essa versatilidade num prato. Então, ele é rústico no meio, cúpula e a borda brilhante, a parte de baixo inteiro brilhante com a cúpula mais rústica. Um prato sensacional de 18 polegadas. Olha isso aqui, ó. Olha isso. Muito bacana, muito prato sensacional. Linha Dry Dark, BFC Brazilian Finest Cymbals, Holed Crash de 18. Esse prato aqui, muito legal. Olha esse play agora. We'll be right back.
linha Dry Dark BFC Brazilian Finest Cymbals. Splash de 10. Prato mole, fino, com um timbre e uma afinação muito legal. Diferente de outros splashes, que ele só tem um ataque rápido e ele é curto, ele tem um ataque rápido e ele espalha e fecha. Então isso é muito legal, porque é um prato pequeno, mas ele aparece durante o som. Então tá aqui, ó. Um dry dark, splash de 10, BFC. Legal pra caramba. Dá uma olhada no som. Esse é um splash da série Dry Dark de 12 polegadas. É um BFC Brazilian Finest Cymbals e chama Holed Splash por causa dos furos. E esse prato especialmente tem 6 furos, onde faz com que a sonoridade dele fique muito macia. É um prato muito mole, olha só. Prato muito legal, com afinações muito interessantes, assim. Holed Splash, BFC, Brazilian Finest Cymbals. Dá uma olhada aí, ó. Linha Dry Dark, BFC Brazilian Finest Cymbals Low Stacks. Esses pratos, na verdade, foram feitos para você utilizar exatamente assim, um em cima do outro. Um de 12 e um de 10. O de 12, ele é todo rústico, a parte de cima dele. E a parte de baixo, ele é todo brilhante, mas com a cúpula rústica. O de 10... ele é quase todo rústico em cima e tem essa bordinha brilhante. Isso é muito legal. E embaixo ele é todo brilhante com a cúpula mais rústica. Low Stacks 10, 12. BFC, linha Dry Dark. Olha aí.
Linha Dry Dark, BFC, Brazilian Finest Symbols, China de 18. Esse China é muito interessante. Ele é um pouco mais grave do que os Chinas normais. Ele... Por que ele é mais grave? Ele tem essa... Todo esse centro dele, todo rústico, com essa borda, que tem no máximo dois dedos, de totalmente brilhante. Mas, olha a cúpula dele, como é bem rústica. Então ele tem três tratamentos. A parte de baixo, olha só, ele é rústico inteiro aqui, também um pouco menos rústico e brilhante na sua borda. É um prato muito, muito interessante, porque eu utilizo ele como China, ou seja, como um prato de ataque, mas utilizo ele muitas vezes como um hide. Então, imagina você que você possa montar ele como um hide e fazer... Então, quando eu vou usar ele como China, eu utilizo essa parte. Vocês vão ver aí no play. E quando eu vou usar ele como condução, de repente como um segundo hide, eu utilizo essa parte. Dá uma olhada. We'll be right back.
Thank you.